Thank you.
Thank you.
Eu não sei se você está me ouvindo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um projeto que eu estou fazendo. Eu estou falando de um proj
Thank you.
Thank you.
Thank you.